galera, beleza? Aqui quem tá falando é o Pedro, trazendo mais um vídeo pra vocês. Só que hoje a gente tá aqui com o Mother, mano. Sim, Mother, que vocês gostam muito. Então se gosta de Mother aqui no canal, mano, deixa muito like e comenta aí embaixo. Mas enfim, gente, pra quem não sabe como funciona a Mother, a gente vai ter vários inocentes pelo mapa, um assassino e um detetive. O detetive vai defender todos os inocentes, entendeu? Enquanto o Mother vai tentar matar todo mundo. Os inocentes também podem se defender pegando ouros pelo mapa e craftando suas armas, vamos dizer assim, pra se defender, beleza? Mas vamos lá pra partida e quando a gente for lá, eu volto, beleza? Então eu já volto. Mas enfim, gente, entramos aqui na partida, tá ligado? Eu tô aqui com o Kiki e com o Gu, tá ligado? Pra jogar comigo, tá ligado? Era aquele jeito. E aí, gente, como vocês estão? Tão bem? E aí, oi, Pedrinho. Pedrão, tudo bom? Nossa senhora, o que tá gritando? Olha, queria falar que eu não gosto desse jogo, assassinato, não gosto. Acho coisa muito feia quem mata os outros. O que você acha, o Kiki? Eu também acho. Não, eu gosto de matança. Vem cá. O ei, que esse menino? Peraí, tá estranho, hein? Então, eu sou sanguinário. Eu sou assassinando, mentira. Ih, o cara, eu. Mentira! Calha a boca, calha a boca. Mas, mano, eu tô tentando aqui pegar os ourinhos pra eu já conseguir o arco, moleque. Que eu tô sem arco até agora. É quantos ouro o arco, Pedro? 10. Sai daqui, menininha. Nossa, 10, mano, ainda tô com 3. Quantos vocês estão, gente? Já tô com 6, meu queridão. Já tô com 6. Nossa, gente, isso é sanguinário mesmo, hein? É. Ai, ih, tô matando. Atrás de mim. Quem que é, hein, gente? Ai, ai, é um assassino, ai, pô. Ai. Ah, sério isso? Deus, não é ele, nesse cara. Opa, galera, ganhamos. Fizemos muita coisa aqui, Acabou de pegar o arco. Beleza, gente, entramos aqui, entendeu? Na última, a gente jogou demais, sério. Se não fosse por a gente não tinha ganhado, hein, galera? Verdade, hein? Se eu tivesse na partida, não teria ganhado, entendeu? Porque eu já matei o Mother com o meu psicológico aqui, ó, daquele jeito. Ó, esse cara tá estranho, esse cara tá olhando. Esse cara ali não tá cheirando bem. Mas lógico que não tá, né? Porque não tem nem como você cheirar, né? Mas beleza. Cale a boca. Kiki, toma cuidado que eu acho assim que o assassino tá embaixo, entendeu? Louco, gente, eu tô aqui no DJ, ó. Já saí. É, fica aí mesmo. Fica aí mesmo que você vai morrer, meu querido. Nossa, Pedro, não fala assim. Mano, tem um cara. Ferrou, tem um cara ali, mano. Ah, lógico, né? Ah, lógico. Eu pensei que ia ter o quê? Um macaco. Ai, meu Deus. Ai, mano, não tem ouro. Ferrou. Quem que é o Mother? Quem que é o Mother? É uma menininha branca. Ih, como foi morto? Tô vendo. Corre, sai, Pedro, tá ali embaixo. É onde? Que é a menininha na piscina ali? Não, aquela lá de ali, branco ali, pulando. Ó, toda branca ali, ó. Ah, tô vendo que o vermelho tá atrás. O nome dela Eu acho que é Jennifer. Porque o nome dela é? Jennifer! Nossa, mano. Tava um menininho batendo nela, na direção dela. Será que é ela? Ai, mano, cadê o arco? Pegaram o arco, velho. Filha da mãe. Pra mim só. Ai, meu Deus, subiu um cara aqui do nada. Que susto. Cadê? Uma menina toda branca, né, galera? Aí tem uma menina toda branca do seu lado. Aqui, aqui embaixo, aí, Kiki. Ela? Do seu lado, assim, em cima de eu sair. Tia, tira nela, tira nela. Eu tenho arco, tô do seu lado, Kiki. É. Não me mata. Galera, fica doido, tacando flash em mim. É, cara, é maluco. Vocês passaram a cal errado, entendeu? Senão a gente morre. Pedro, oxe, o cara vai me matar, velho? Como assim? Não sou eu, não. O cara quer me matar, velho. Por quê, Pedro? Eu apoiaria ele, viu? Não! Mano, o cara quer me matar, então, velho. Então, né, Pedro? Mano, não eu sou. Eu só acho, né, que vocês passaram a cal errada, porque eu morri, entendeu? Eu falei pra você que ela tava do seu lado. Você que não quis ouvir. Eu matei ela. Ah, matou. Tô vendo seu corpo ali. Consegui o arco. Cadê? Ó, tem que saber se é a menina de verdade mesmo. 8 ouros. Eu já matei a menina não tá mais viva, não. Ah, mas você que falou que é a menina branca, entendeu? Consegui o arco. Pilantra. Consegui o arco. Então quem é, gente? Agora eu tô com medo. Quem é? Ó, mano, só tem pouco só na partida, eu acho que... Não, eu fui todo inocente lá matar a menininha lá. Já começou a chover, gente. Ferrou. Mano, quem que é, velho? Tipo, eu achei que era menininho, ué. O Gu falou que era. Eu também pensava que era ela. Ah, então não tá caiu errado, né, Gu? O Kiki foi lá e matou a menina. Eu sei! Um gostinho. Eu sei quem é, um cara de blusa preta com a logo do YouTube. Hã?
ele? É um cara de blusa preta com a logo do YouTube. Ah, não é aquele cara ali, não. Logo do YouTube? Mano, tem dois caras que tá pertinho, gente. Um de preto e outro de vermelho. Um do lado do outro ali. Ele andando, tá ali, ó. Um... Ele tá lá no fundo, ele tá lá no fundo, ó. Mano... Lá dentro? É aquele... Mano, tem um retardado tentando matar, velho. Porque você tá com o tag YouTuber, você tá ligado, né? Que cara idiota, oi, velho. Oi, Pedro, tô aqui. Calma, calma, calma. O YouTube aqui, ó, o logo do YouTube aqui embaixo. Não, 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 não é menininho, não. É um cara com a logo do YouTube. Cadê ele? Cadê ele? Não, tá aí, não, tá aí. Não, não é ele, não. É sim, é um cara que tem uma logo do YouTube no peito. Não, ele não matou ninguém. Acabou de o detetive morrer e não era ele. Eu tava telando ele. Aí, ó, galera, eu tô falando que era ele, ó. Vocês não me escutam, é porque... Aqui, ó. O detetive... Do meu lado, seu detetive. É, o Pedro é... Nossa, gente, vocês são burros. Vocês são burros. Bem, gente, entramos aqui, entendeu? Eu quero falar que esses caras são idiotas, velho. Tô falando que era cara da logo do YouTube, tô falando. Que pena, mas não era desculpa, não. Desculpa, porque... quem falou primeiro foi o Gu, só fui na onda. Você pegou meu ouro aqui na minha frente. Como ousa fazer algo do tipo? Como você ousa reclamar comigo? Mano, olha o tamanho dos buracos aqui. Mó perigoso cair, hein? Ferrou. Não é, ferrou mesmo. Calma, mano, eu tô correndo, porque eu sou um inocente aqui, entendeu? E eu quero que, tipo... Não, os... Pedro, pega... Lógico que eu vou pegar os outros, eu quero me, def... não, quero me defender não. Aqui, ó. Pedro, você é muito mal, velho. Tá com sou, outro... sou do... com 8 ouro aqui, ó, muito obrigado. 9 agora. Toma cuidado, hein? Então, a menina... Opa, Gu, opa, Gu, tudo bom? Preciso de um horinho, tá? um horinho, preciso de um ai. Ah, tô vendo aqui! Ah! Morri. É o que eu tô vivo. Filho da mãe. Mano, que menino filho da... Como é que você não vai corre? Morrer, Kink, vai morrer, Kink, que é ela, Kink, assim? É ela que corre! Corre, Kink! Quem que é, quem que é? É a menina que tá do seu lado. Ah, eu nem lembro mais. Essa aí, Kink, corre, Kink, corre! Corre, Kink, corre! Minecraft, corre, Kink! Eu tô dentro de te pegar. Nossa! Corre, Kiki! Ela tá atrás de você! Corre muito! Corre, Kiki! Um ouro só! Mano, corre! Vira pra trás e acerta! Aí! Ah, moleque! Quase que temos um campeão, né, mesmo? Cale a boca! Enfim, gente, tamo aqui, entendeu? E eu queria falar que o Kiki ganhou só porque a gente falou onde tava o assassino, onde tava indo, entendeu? É a habilidade que se chama, né, Pedro? Acho que você tá confundindo habilidade, as coisas, amigo. Habilidade, o cara se acha, velho. O cara se acha, meu Deus do céu. Mano, tô... Ó, tô vendo aqui do lado, tá escrito Role Detective. Pra eu detectar alguma coisa? É... Eu acho... Pedro, eu só acho que, tipo assim, você é o detetive, entendeu? Mano, tem um cara aqui com um arco, ele já conseguiu 10 ouro. Ou ele é o detetive. Não, eu não sou detetive, não. Tô só mentindo pra vocês. Tô falando, né? Ou ele é o detetive, por isso que ele tá com arco, entendeu? Ah, eu acho que o Gu é meio burro. Tô tentando pular aqui pra ver se eu saio dessa. Você acha? Eu já tenho certeza, né, Pedro? Você tem certeza? Me respeita, tá? Eu tenho uma família pra criar. Nossa. Oi, ô louco. Tu é pai? Oi, Gu, sai de perto de mim, Gu. Oi, Pedro. O Gu é pai, gente. Como assim sai de perto de mim? Quer dizer que o Pedro, então, ele é o que eu tô pensando? Detetive morreu. Cadê o arco? Eu sei onde tá o arco. Vi um cara com... Não! É o Pedro! Vou pegar um ouro. Beleza, tô com 8. Hugo, fica chora. Esperto. Algo muito... Que isso? É o Pedro! É o Pedro! Ele morreu? É o Pedro! Pedro! O que que é o Pedro? O que tem a ver com isso, galera? Filho da mãe! Eu falei pro você, ô jumento. Nossa, olha aqui, eu não sei o que que matou primeiro, se foi a pancinha dele ou foi a espada. Nossa, aí você tá ferrado comigo. Não. Nossa, você tá ferrado comigo, Pedro. Ô, Kiki, cuidado, calma aí, Kiki, deixa eu ver. Kiki já morreu, já. Tá de sacanagem, né, Kiki? Eu falei pra você ainda, olha o Pedro, eu falei, não, Pedro. Nossa, cara é cara é burro, o cara é burro! Agora é só faltão, gente, me ajuda aí onde tá o cara. Eu não, você me matou? Não, você matou a gente? Galera, olha o PayPal. Você nunca vai encontrar PayPal, ele. Calma, ele falou PayPal. Galera, eu preciso, PDF, entendeu? Tá. Preciso, cadê? Galera, eu preciso de ajuda, ele, entendeu? Ele falou tá GG. Pedro, você nunca vai encontrar ele. Aí, ó, vai pra esquerda. Não, pra direita. Isso. Pra direita? Não,
É, é isso, ó. Aí embaixo, isso, ali, tá atrás, no cantinho, aí, tá no cantinho ali. Não, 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 ali, ó. Volta ali, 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 ali atrás. Isso, reta aí, ó. Aí, aí no cantinho. Oi, galera! Opa, tá de bom demais esse negócio aqui. Muito fácil, ganhei esse negócio aqui. Enfim, gente, voltamos aqui, entendeu? Queria falar que eu matei geral, traí todo mundo lá na última partida, hein? Eu acho que foi uma maldade. Já sabemos que o Pedro, ele é um amigo falso, ele é cara, traidor. Cara, quando eu sou murder, entendeu? Eu sou um amigo falso mesmo. Porque, mano... Quando eu sou murder... Eu fui... Ah, achei o cara! Achei o cara! Quem é? Quem é? Quem é? Quem é? Quem é? Quem é? Ele tá tentando me matar. E eu sou o detetive. Calma, calma. Então cadê? Morre pra eu me pegar o arco, morre pra eu me pegar cadê o arco. Cadê ele? Cadê ele? Quem é, Gu? Quem é? Ele, ali, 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 ó. E aquele cara ali? Qual? Não, não, cadê, cadê, cadê? Ele tá com a skin azul e vermelha. Ele. Azul e vermelho? Ele. Oxe, você que é detetive, meu querido. Calma. É esse aqui. Aqui, vou matar. Matei! Caraca, essa partida aqui foi muito longa, entendeu? Porque o Gu é muito bom quando detetive queria falar isso, entendeu? Então, vamos pra última, gente. Vamos pra última. Enfim, gente, ó. O Gu foi um bom detetive ali. Gostei, Gu. Ô, louco. Obrigado, Pedro. Meu Deus do céu, mano. Mas tá, ó. Vou aqui pegar meu zone, porque eu não sou traidor agora, galera. Não sou traidor. É, agora eu também não sou. Você é aqui. Eu sou inocente. Inocente novamente. Eu tô procurando um ouro, gente. Não tô achando nada. Eu queria ir no Roller Coaster. Roller Coaster? Como assim? Montanha Russa, querido. Ih, é um cara querendo se divertir, velho. Caraca, velho, não tô achando nada de ouro, velho. Vamos ver eu e você juntos, Pedro? Eu não, sai fora. Por que você tá me chamando pra ir junto? Sai fora. Tô tentando achar ouro, mano, eu não acho nenhum, ai, velho. Caraca, que filho da mãe pegou o meu ouro, velho. Ih, vocês estão me matando, gente. Hã? Caraca, eu tô precisando de ouro, velho. Ali tem outro. Ó, o detetive é um cara, é de Harry Bryan, então eu tô ficando... É o Geek! Filho da mãe! Corre! Ai, desculpa aí, mas eu vou na montanha-russa antes de me pegar, eu tenho que me divertir. Mata. É, cadê a montanha-russa, gente? Filho da mãe! Olha o que vai dar a volta ali. Não, ele tá... Corre! Mira nele! Uau, moleque! Você tá achando o quê? Você tá achando o quê, meu querido? Meu Deus do céu, cara, é horrível. É, que pena que você não foi na montanha russa, que pena. Ah, eu queria me divertir. Ah, gente, mas ó, esse vídeo vai ficando por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado, mano. Se você gostou, deixa muito like e comenta aí embaixo. Passa no canal do Kiki e do Gu, que vai estar na descrição do vídeo, que eu recomendo muito, são canais super legais. E eu vou indo nessa, beleza? Até amanhã, às 2h30. Valeu, falou e fui. Tchau.